Ouve estes versos que te dou. Eu os fiz hoje que sinto o coração contente. Enquanto teu amor for meu somente, eu farei versos e serei feliz. E hei de fazê-los pela vida fora, versos de sonho e de amor. E hei de depois relembrar o passado de nós dois, este passado que começa agora. Estes versos repletos de ternura são versos meus, mas que são teus também. Sozinha, hás de escutá-lo se é ninguém que possa perturbar vossa aventura. Quando o tempo branquear os teus cabelos, vais um dia mais tarde revivê-los nas lembranças que a vida não desfez. E ao lê-los com saudade em tua dor, hás de rever chorando o nosso amor, hás de lembrar também que tempos fez. Se nesse tempo que eu já tiver partido e outros versos quiseres, eu pedido, deixa ao lado da cruz para onde eu vou. Quando lá, novamente, então tu fores, pode escolher do chão todas as flores, pois são versos de amor que ainda te Isa, faze de teu lar um ninho. Dá a teu lar o calor do teu afeto, o aconchego do teu carinho e a maciez do teu cuidado. Que teu esposo e teus filhos sintam em teu lar um lugar de paz, segurança e de repouso. Faze de teu lar um porto. O porto é um lugar de calma e segurança para os navegantes. Não permitas que as procelas da vida joguem seus bacalhões destruidores para dentro de tua porta. Constrói com tua força espiritual um dique de proteção ao teu lar. E ainda que a tempestade ruja, as ondas açoitem e os ventos soprem sempre em sentido contrário, os teus queridos encontrarão junto de ti paz e segurança. Faze de teu lar um templo. Faze de teu lar um templo. Templo de pureza, retidão e santidade. Templo em que Deus habite a cada momento, em que esteja presente em todas as palavras, pensamentos e deliberações. Templo em que o nome de Deus seja não só invocado nas horas de dor e necessidade, mas glorificado sempre. Amém. Agora, vamos ficar de pé, vamos. Pé. Para a nossa presença, seguindo o peito nupcial.